A Maria de Lourdes é paciente da hemodiálise e, após tomar a primeira dose da vacina, acabou contraindo a Covid-19. Peguei o convite, eu tomei a vacina, dali 2 semanas, eu fui desmaiada para o hospital, pondo sangue para o nariz, nem vi nem nada. Voltei para casa, fiquei 2 semanas em casa, voltei para o hospital de novo, aí fiquei mais 5 dias, voltei de novo, fiquei mais 11 dias. Porque o convite é triste, viu? Recuperada, ela aproveitou o feriado para tomar a segunda dose. Estou mais tranquila porque recebi as duas, achei que não ia poder, aí o convite voltava. Olha, o que eu passei, eu não quero mais que ninguém passe o que eu passei, porque de 10 que estavam fazendo hemodiálise, então morreram. Ficou eu e mais uma lá no quarto, ela também já sarou. Já está começando a fazer hemodiálise de novo, graças a Deus. Mas ela não foi a única que aproveitou o feriado municipal para se imunizar. Importância geral para todos, independente de nós estarmos trabalhando na linha de frente. Desde abril do ano passado, eu acho muito importante e interessante. Eu gostaria que imunizasse a todos o mais rápido possível. Muito, muito gratificante. A gente já fica muito satisfeito de ter ficado com as duas doses já, certo? A aplicação das vacinas foi realizada das 8 horas da manhã até o meio-dia no Complexo Cultural da URCA. A nossa intenção é realmente não parar, né, nem nos feriados. Hoje a gente tem duas vacinas diferentes sendo aplicadas. A gente tem segunda dose de Coronavac nesse posto de cá. São as doses que estão sendo feitas com agendamento lá na Secretaria de Saúde. Então a gente recebeu uma listagem para fazer essas vacinas. E nesse posto de cá a gente está fazendo vacina AstraZeneca. Primeira dose para aqueles pacientes com mais de 60 anos. E primeira dose também para o grupo de comorbidades entre 55 e 59 anos. De acordo com o último boletim divulgado ontem pela Prefeitura, Poços de Caldas recebeu 61.534 doses dos imunizantes AstraZeneca e Coronavac, o que garantiu a imunização de 58.066 pessoas. A gente percebe nitidamente a importância dessa vacinação na redução da mortalidade. A gente ainda tem uma ocupação alta dos leitos de CTI, mas a gente percebe a redução dessa mortalidade aí da doença. A única solução nesse momento é vacinação em massa da população. E é por isso que a gente está batalhando tanto para aplicar o máximo de doses de vacina possível o tempo todo. E para a vacina ter eficácia, é necessário se atentar às datas para a aplicação da segunda dose. É fundamental que tanto a AstraZeneca quanto a Coronavac, que a gente complete o ciclo da vacina com a segunda dose. É só após a segunda dose que a gente garante imunização, né, após o fechamento aí desse ciclo. Então, segunda dose da vacina AstraZeneca, ela está sendo aplicada aqui na URCA, da Coronavac também aqui na URCA. E aí, quando agora, mais para o final do mês, a gente começar segunda dose de vacina AstraZeneca para os idosos, ela vai ser aplicada tanto aqui quanto nos outros pontos de atendimento de Covid. Country Club, na Regional Sul, na Regional Leste, no Esperança.